Deixe seu like e se inscreva no canal para ficar por dentro de novas atualizações sobre isso. Alguns acham Vitor Pereira melhor que Abel Ferreira, ironicamente, o moderador Flamengo perdeu mais um título na temporada. Desta vez, o rubro negro perdeu a Taça Guanabara nesta quarta-feira no Maracanã por 2 a 1 para o Fluminense. Nas redes sociais, moderador Benjamin Bach criticou o técnico Vitor Pereira. Quatro títulos disputados e Vitor Pereira perdidos quatro. E o único clássico que o Flamengo ganhou, o cara não estava no banco. E ainda tem gente que acha que Vitor Pereira é melhor que Abel Ferreira. Ironizou Benjamin Baque Flamengo, contratou Vitor Pereira para a temporada 2023 após demissão técnico Dorival Júnior, que conquistou a Libertadores e a Copa do Brasil na última temporada. O técnico português não ficou no Corinthians alegando problemas familiares para deixar o time paulista.